agradecer essa última aí, queria agradecer a toda a comissão organizadora, ao cliente, ao DKC, ao Daniel. E essa música, eu vou cantar essa música por causa do pessoal aí que curte K-pop, mas ela tá na versão japonesa. Vamos ver o que vai acontecer. Muito bacana mesmo. Agora vamos ter a apresentação